Olá, pessoal da Escola Fênix, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Tudo certo? Estão aí já com o vidro pintado que a gente fez na aula passada? Mas antes da gente falar desse assunto da nossa oficina, nós iremos fazer o nosso calendário. A professora já separou aqui, ó. Curitiba, o nome da nossa cidade, 8 de abril de 2021. Quinta-feira, pessoal, quinta-feira. Aí estamos quase finalizando uma semana. E vocês estão se cuidando, passando álcool em gel, usando máscara, tudo ok? Se sair de casa, sempre lembrar desses cuidados que nós temos que ter. Como na aula passada, né? Nós havíamos pintado o nosso vidro. Olha aqui como ficou bonito depois de seco. Tá vendo, pessoal? É que naquele dia estava molhada a tinta, então a professora não poderia pegar e mostrar para vocês, mas como tá seco, agora eu posso mostrar. E olha para vocês verem, não ficou o sinal do pincel. O que que vocês irão precisar hoje para nossa aula? Uma bacia, um tapuera aí com água, olha aqui. Com água. Essa água que vocês vão colocar dentro desse tapuér vai ser do tamanho do recipiente que vocês estão pintando, do tamanho do vidro que vocês estão pintando. Então, a quantidade de água que tem aqui dentro, vou até pegar aqui o celular para mostrar para vocês. Olha lá, a quantidade de água que tem aqui dentro é a quantidade de água que é do tamanho do vidro, tá bom? Então, se você tiver um vidro maior, vai precisar de uma tapoeira maior com mais água. Se for menor, menos água. Então, quando eu for colocar aqui, vai ser exatamente bem nessa borda aqui. O que iremos usar? Iremos usar hoje o nosso verniz vitral, que nós vamos pingar 3 gotas aqui dentro desse recipiente. E esse verniz vai acabar que pintando aqui. Tá bom? Que é o nosso vidro. Eu tenho duas cores. Se eu quiser mexer com duas cores, eu posso pôr as duas cores e o nosso vidro vai ficar com duas cores. Mas como é o nosso primeiro trabalho da nossa oficina, a professora vai escolher apenas uma cor. Aqui nós temos o azul turquesa e temos o vermelho carmim. Eu vou usar o vermelho, tá, pessoal? Então, o que que vocês irão fazer no verniz? Eu vou usar a ponta do meu pincel, ok? E vou colocar as gotas aqui dentro para depois eu inserir o vidro. Então vamos recapitular novamente o que a professora vai fazer. Vocês irão precisar de uma bacia com água, um recipiente aí do tamanho, a quantidade de água é o tamanho do vidro que vocês vão inserir aqui dentro. Vão precisar do verniz vitral. Olha lá, a professora vai mostrar aqui. Cor, estamos usando o vermelho. Iremos colocar algumas gotas dentro dessa água e depois iremos inserir esse vidro em volta desse verniz e iremos retirar, tá bom? Entenderam qual será o processo, pessoal? Então, acho que a professora não vai conseguir filmar aqui dentro da bacia para vocês. Deixa eu tentar aqui. Deixar um pouco mais alto. Isso aqui. Vamos lá. Essas aulas online, nós temos que dar os nossos jeitos. Então, eu vou erguer meu celular aqui. Dá para vocês visualizarem um pouco da água, né? Isso. Muito bem. Então, vamos iniciar o processo. Iremos pegar o pincel que vocês têm em casa e vamos colocar as gotas aqui, ok? Esse vai ser nosso primeiro passo. Eu vou usar a ponta do pincel, tá? Então, coloquei aqui 4 gotas. Mais uma vai pingar. Pingou. Vou deixar aqui do lado. E vocês estão vendo aí, né, no vídeo como ficou. Agora eu vou inserir esse vidro aqui dentro e essa cor vai passar aqui no nosso vidro, ok? Vamos lá. Tirei. Olha aí, pessoal. Estão vendo? Ficou meio que as cores do verniz.
passou no vidro. É que agora está molhado. Mas olha só, ficou bem legal, estão vendo? Agora nós precisamos secar. Olha que legal. O final aqui eu não vou virar porque ainda tem água pingando, então vou deixar secar bem seco. E depois, amanhã, vocês irão ver a finalização. Deixa eu só tirar aqui que tem um fiozinho de tinta. Então, pessoal, eu escolhi apenas uma cor para a gente fazer esse vidro. E esse mesmo é o objetivo do vitral, do verniz vitral, para ele ficar assim com a aparência de algumas manchas no vidro, ó. Tá bom? Tô virando aqui. Aqui pegou menos, aqui já pegou um pouco mais, tá bom? Então agora nós vamos deixar secar. Isso aqui você já pode, olha lá, pode jogar, lavar. Como a professora está molhado, ó, ao final, eu vou deixar aqui para secar, tá? Como aqui no meio não tá com tinta, eu consegui colocar meu dedo. Agora deixa eu abaixar aqui novamente o celular para vocês observarem a peça. Isso. Então aqui nós vamos deixar assim até secar. Amanhã nós iremos finalizar essa peça, tá, pessoal? Nós iremos colocar o nosso cordão de sisal na nossa borda aqui, ok? Então, vocês vão precisar amanhã desse cordão ou do barbante que nós usamos lá na nossa aula de tear. E cola quente, tá, pessoal? Pra gente poder colar aqui o nosso, na volta aqui onde fica a parte da tampa que nós vamos cobrir isso daqui, tá bom? Então, eu escolhi a cor vermelha, fiz a base. Vocês podem escolher qualquer cor aí do verniz vitral, tá? A cor que vocês têm de preferência. Então, essa foi a nossa aula de hoje e amanhã nós iremos finalizar e eu espero vocês aqui. Espero muito que vocês tenham gostado e nós iremos fazer muito na escola também. Um beijo para vocês e até amanhã!